E depois de uma travessia de 14 horas e muito drama, chegamos em segurança na ilha de Ibiza. Jogamos a nossa âncora em uma cidadezinha chamada San Antoni. Apenas um pouco mais de um ano atrás, a Paty embarcou nessa aventura na Joy com pouquíssima experiência de mar. E hoje foi ela que nos conduziu em segurança até Ibiza, enquanto eu passava muito mal. Velejar provou mais uma vez ser um esporte em equipe, que fortalece as conexões entre pessoas. Entendemos que as estações por aqui na Europa elas são bem definidas. E a maioria das pessoas que moram em um barco, elas preferem sair da marina para uma nova temporada no meio de maio ou até no começo de junho, que é para evitar ventos fortes, algumas tempestades e focarem realmente só na diversão, que é quando o clima da temporada de verão já se definiu e fica muito mais previsível sem muitas instabilidades. Resolvemos começar a temporada antes de todo mundo, para poder explorar alguns lugares famosos por aqui, que no verão fica muito cheio. Mas sabíamos que provavelmente iríamos pagar um preço por isso, e teríamos que lidar com essa situação com muito cuidado. Então, só uma semana após sair de Valência, tivemos que correr para uma marina em Ibiza, porque a previsão lá mostrava que viriam os ventos muito fortes que poderiam chegar até 50 nós. Seguimos para a marina de San Antoni, um dia antes da previsão da chegada desses fortes ventos. Preparamos toda a amarração na Joy. E vimos que o barco ao nosso lado, que tinha chegado no final da tarde, ele não tinha feito o mesmo. Tinha simplesmente chegado, colocado alguns cabos de amarrações e umas defensas ali para proteger. Foi aí então que o ventão começou. O capitão do barco se viu em apuros, precisou de ajuda para arrumar os cabos e as amarrações corretamente. Isso ainda não era nem o pior, pois pelo menos o nosso vizinho ali já estava na marina atracada. O pior foi esse barco aí, ó, que saiu pela manhã, quando não tinha vento nenhum. E ele foi pego de surpresa, provavelmente nem olhou a previsão do tempo, né? Ele tentava desesperadamente entrar e atracar na marina, mas ele não conseguia, porque o vento arrastava ele de um lado para o outro. Nós corremos lá pra frente pra ver se podia ajudar de alguma forma, mas o pessoal da marina já estava ali tentando ajudar ele. Tá ruim, hein? Olha, o vento tá jogando ele não consegue parar. Atracar. Aí resolveram seguir lá pro outro lado da marina para tentarem atracar com o vento vindo de um outro ângulo diferente. Acho que ele consegue parar ali do lado. ¿Dónde van ellos? ¿Es okay? Ah, vale, vale. Tentar
tentaram vários lugares diferentes parar o barco, mas as rajadas fortes assustavam todo mundo que estava a bordo. O capitão, ele não conseguia controlar direito o barco. O jeito então era ele esperar ali fora até o vento baixar um pouquinho. Isso aí tomou mais ou menos 2 horas para até eles conseguirem parar ali no posto de gasolina mesmo. Foram 5 dias de ventos intensos na marina. Chegou a hora de sair para explorar um pouquinho mais de Ibiza pelo mar. Apontamos na proa para a pequena ilha de Formentera, que fica ali do ladinho de Ibiza. Coisas de Ibiza, né? Um lugar muito famoso porque as águas são mega transparentes e as praias bem branquinhas. Escolhemos essa ancoragem aí, que no verão é super concorrida. Estávamos super felizes de poder estar nesse paraíso por alguns dias e com essa calmaria. Ouvimos falar que do outro lado da ilha de Formentera tinha um lugar ainda mais bonito. Então nós resolvemos levantar a âncora e ir para conferir se era verdade mesmo. Ladrão de pão! Olha o eco! Parecíamos duas crianças ali, aproveitando as coisas mais simples desse mundo. Nos divertindo com as coisas mais bobas, como levar a Penélope para passear atrás do stand-up. Me and my girl, we do cardio. I feel like Mario, cause Jack likes the cardio.
girl, but that catches 40 on I'm a Gemini, and she's a Scorpio, but that don't cross our minds when we on the cardio. Bet you wanna peek, bet you wanna see something. We don't wanna give, we don't wanna give nothing. E assim foram os nossos dias em Formenteira. E é como eu costumo dizer por aqui, quem manda na gente é sempre o vento e o tempo. E ele tinha mudado rapidamente mais uma vez e precisávamos correr e se proteger de novo. Mas isso e muito mais vamos mostrar para vocês no próximo episódio. Nos vemos por lá!